Glória a Deus, aleluia. Cumprimento os irmãos mais uma vez com a paz do Senhor. Amém. Eu quero ler aqui Salmos 86. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve, porque estou necessitado e aflito. Aleluia, glória a Deus. Guarda minha alma, pois sou santo, ó Deus meu. Salva o teu servo que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar e abundante em benignidade. Para com todos os que te invocam, dá ouvido, Senhor, a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamarei a ti, porquanto me responde. Entre os deuses não há semelhante a ti, Senhor, aleluia, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante a tua face, Senhor. Glorificarão o teu nome, porque tu és grande e operas maravilhas. Só tu és Deus. Aleluia. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Une o meu coração ao temor do teu nome. Louvar-te-ei, Senhor Deus meu, com todo o meu coração. E glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é a tua misericórdia para comigo. E livraste a minha alma do mais profundo da sepultura. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim. E a assembleia dos tiranos procuraram a minha morte. E não te puseram perante os teus olhos. Mas tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão e piedoso, sofredor e grande em benignidade e em verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá a tua fortaleza ao teu servo e salva o filho da tua serva. Mostra-me um sinal para bem que o que veja aqueles que me aborrecem e se confunda quando tu, Senhor, me ajudares e consolares. Amém. Eu agradeço a minha oportunidade ao ministério de louvor.